Esse daqui é o gel não iônico. O gel não iônico, pessoal, normalmente ele é produzido a partir de polímeros derivados da celulose. Então, naturalmente, é um gel menos transparente e apresenta um leve tec dependendo da formação. Eu achei interessante essa base deles porque o tec ele é muito levezinho, não tem tanto aquele tec característico do gel não iônico. E esse é o famoso gel de carbômero. Gente, esse gel deles é lindo, super transparente. Lembrando que ele é aniônico. Olha isso, galera. Olha isso. Olha a aparência dele, que lindo. O gel de carbômero, pessoal, é um gel chave. Os géis, no geral, possuem uma finalidade de formação de filme. Então, o ativo, por si só, ele não permeia tanto quando você incorpora com a carga oleosa. Mas o diferencial dele é usar para tipos de peles, formações faciais, tipo de pele com tendência à acne, pele oleosa, tá?